Eita, vocês caíram. Deu tempo de cair aqui de novo, olha. Ih, não dá também. E eu não sei como que eu vou sair daqui. Oh, vai indo pra lá. Eu já vou te tirar a letra. Ai! Tem que ver se não tem ninguém aí, hein? Eu caí! Aonde? Eu caí, só que eu não perdi vida. Não sei como. Tá difícil acertar o negócio. Tipo, do Brutus ou qualquer outra? Poxa. Tem cara de helicóptero, tem cara de helicóptero ali, ó. Tem dois caras de helicóptero lá. Ele tá aqui, ó, no pantano Bluto. É, ele tá tentando sobreviver, porque no pantano Bloop ele... Ah, ele tá perdendo vida agora, ele vai morrer. Ele tá parado lá. Uma mão aqui. Tem uma fogueira aqui, eu vou acender aqui pra... Pra ninguém usar. É, ele tá zoando. Ai, ai, que susto. Hã? Nossa, tem que lançar míssil ali. Olha pro céu. Aí, acabou. Nossa, dá pra acender de novo o negócio. Nossa, ainda falta bastante pessoa. Mas ele vai morrer, olha a vida dele. O cara é burro, não é possível. Por que vai fazer isso? Ele não vai ficar com o squad dele? Opa, helicóptero. Eu sei. O que vocês fizeram aí? Que construção gigante é essa? Agora vocês... Nossa, a gente... Nossa. Vai, vamos. Cadê o titio? Eu tô aqui escondido aqui, ó. Ah, tá. Vamos pra zona. Aqui. Não, Pedrinho, agachado é pior. Se alguém te der um tiro de sniper, já era. Você tá mais lento, a gente tá rápido, a gente tá pulando. Olha, uma espada da Sky aqui. Mas você não ganha nada com isso, você sabe, né? O cara ainda tá lá, ele tá morrendo já. Quê? Eu não entendi. Na metralha. Bala? Aqui a bala da metralhadora do Brutus. Eu já te dei. Acabei de marcar pra você aqui, ó. Peraí, titio, você não pegou? O quê? Oh, o cara tá se curando. É,
Era um monte de bala pequenininha. Balas leves? Eu não sei, Pedrinho. Eu não tenho medo dessa bala. O cara, ele pegou um loot só de peixe ou um loot só de kit. Porque a vida dele curou do nada. Sim, ele tá se curando no pantano group, que cura a vida. Ele tá tentando sobrar lá. Ela fica mais forte conforme for diminuindo. Fica aqui, ó, no matinho. Aqui, ó. Aqui, Pedrinho, olha pra trás. Tem cara atirando. Nossa, a gente tá dentro. Oh, tem cara lá. Qual o número? É lá pro 228, eu acho. Ah, não, tem cara ali, ó. Ah, não, peraí. Tem cara ali, ó. Tinha cara ali, eu vi. Ah, eles estão aqui. Eles viram a gente, cuidado. Eles estão ali construindo. Morreu. Derrubei mais um. Também, dei 59. Tô vendo o cara, ele tá ali em cima. Zé, pode acabar morrendo sozinho. Zé, tu... Morri. Cuidado, Pedrinho. Tá cheio de gente. Ai. Cuidado, Pedrinho. Você vai morrer também. Caraca, todo mundo derrubou. E aí, molecada? E aí? Vou nessa lá, nossa. Depois eu volto aí. Fez a... platinou? Oi? Platinou? Ah, não. Demora, né, velho? De coisa, velho, fazer. Quanto falta? Nossa, coisa 7% ainda. Quanto? 87. Putz, o mal entrou, velho. Falei pro mal entrar aí. Não adianta nada pegar o cartão, Pedrinho. Não tem onde salvar. Vamos convidar a galera aqui. Tem um perto de você aí. Eu sei. Ali, ó, ele. Fiquei pra abrir o jogo, velho. Tira, mete bala, tira. Pera aí, Pedrinho. Vem que eu tô fazendo. Aí. E aí, mal, meu parceiro. Ei, do seu lado. Beleza, mal. Beleza, mano. Temos dois novos integrantes aqui, ó. Tô vendo. Alexander e o Pedrinho. Mestre Alexander. Alexandra. Três Pedrinho, três Alexandre. E aí, mamão? E aí? Tira. Outro. Tá aí pertinho. Atrás. Tinha me chamado lá. Pera aí, na parede. Não sei onde o Denis tá. Não sei onde ele tá. Aí, ele subiu. E aí, vocês estão de boa, hein? Ai. Segundo lugar, tá bom, mano.
mal deles aqui também. Comeu um bagulho, depois volta aí. É nóis. Falou.